aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, porém, rapaziada, posso não estar tão de boa assim por conta de algumas coisas. Mano, vocês estão vendo esse carro aqui? Esse carro aqui, o carrão, né, mano? O carro filé, hein, mano? Isso aqui é um Virtus, rapaziada. Esse aqui é um Virtus, porém, esse carro aqui, ele não é meu. Esse carro não me pertence. Eu tô com esse carro aqui porque eu aluguei ele. Porque essa semana é uma semana em que praticamente tudo dos meus carros estão na oficina. Eu acho que o único que se salvou aqui, que é o mais velho, por sinal, o mais velho, o mais sofridinho, o mais ruim, o mais barato, o mais antigo, os que as interesseiras mais humilha, tá aqui. Firme e forte, que no caso é o nosso Uno. O nosso Uno tá aí, ó. Firme e forte, igual um prego na areia. E rapaziada, o negócio é o seguinte: a Amarok, eu tô em processo de venda dela. Logo, logo eu vou estar vendendo a Amarok e vou pegar um carro novo. Só que a gente tem um problema na Amarok. Eu fui rampar um morro fazendo um rally dos sertões com ela e eu acabei estragando o para-choque. E por isso, eu levei ela lá na oficina da Hyundai e eu tô indo lá pra gente ver como que a Amarok tá ficando junto com o Audi R8. O Audi R8, uma novela na minha vida, uma coisa assim que chocou demais a minha vida, foi esse acidente do Audi R8 e ele tá demorando, tipo, bastante pra ficar pronto e eu vou mostrar pra vocês um pouco dele também, mas de qualquer forma, o R8 tá numa fase assim, final, que logo logo ele vai estar aqui em casa, provavelmente, tipo, na próxima semana, se pá, ele já tá aqui em casa. Esse aqui já tá animadinho porque ele vai andar de R8, vamos andar de R8, Jack? Vamos, né, Jack? Nós vamos andar de R8, cachorro! Até o Jack já tá, tipo, brabo já por causa da demora do R8. Aconteceu muita coisa, né, gente? Eu expliquei pra vocês em um motovlog aqui do canal que aconteceu algumas coisas que acabaram atrasando muito o conserto do Audi. E essas coisas estão sendo resolvidas, tá dando certo. Então até eu já perdi aquelas esperanças de tal data pegar o carro, tal data sim. Agora eu tô enxergando que meu carro já tá por vir e logo, logo, o vermelhão vai estar aqui nessa garagem. Vamos lá na oficina, que fica mais fácil para me mostrar para vocês o que tá acontecendo na Amarok, o que tá rolando lá no Audi R8. Tenho certeza que vai dar para esclarecer bastante dúvidas de vocês, então vamos pegar a motoca aqui, vamos de CB1000, porque eu tô meio atrasado, né? Já tô meio atrasado, pode ficar meio tarde, então vamos dar uma ligadinha nela aqui, ó. Já vai esquentando aqui a CB1000zona, né? Partiu visitar nossas naves na oficina. Já se inscreve aqui no canal. Gente, tá saindo vídeo aqui meio-dia, 4 horas da tarde e 8 da noite. Então fica ligado pra não perder nenhum vídeo que tá saindo aqui no canal, beleza? Sem mais delongas, vamos pegar aqui a CB1000zona e partiu visitar nossas naves na oficina. Bora lá! Vamos fazer nossa visitinha, né? Já vamos de CB1000zona, né, mano? CB1000zona estralante. Ó, nós viu o R8 rápido, porque, vou te falar, tô ansioso pra que esse carro saia da oficina. O da Amarok, mano, é caso simples, vocês vão ver. Mas, de qualquer forma, a gente tem que dar aquela visitada pra ficar de olho, ver o que tá acontecendo, né, mano? Afinal, nosso xodó que tá lá. Duas conquistas muito grandes da minha vida, que é aquela caminhonete e meu Audi. Então, mano, vamos lá pra nós ver o que tá rolando. Eita pega, tá estralando tudo aqui. Vai estragar, parece, até de tanto que estrala, mano. Você é louco? Você tá maluco? O negócio estrala demais, mano. Estrala demais. O tiozão ali mandou um salve dentro do Monza, é nóis. Salvezão do Monza. Ó, CB1000zona, mano. É louco, filho. Mano, essa moto é zica, hein, mano. Olha o jeito que tá estralando, galera. Tá estralando muito, mano. Tá estralando demais, velho. Você é louco, filho. Olha o jeito que ela estrala, mano. Olha o jeito que estrala isso, velho. Nossa senhora, parece um tiro. Olha só. Tá pega! Cê é louco, o negócio estrala, mano. Tem uma moto aqui, uma moto grande aqui atrás, hein? Será que estrala mais que a CB1000, mano? Aí eu já não sei, meu 10. Caraca, isso aqui voou um cisco no meu olho aqui. Que eu vou chorar. Voou um cisco aqui no meu olho. Cê é louco, mano. Caraca, que bateu no meu olho aqui, mano. Sei que chegou a arder o olho, velho. Esse carinha, acho que ele tá querendo tirar um pega lá.
Olha lá, ele acelera, ele arma. Olha lá, ó, quer ver? Ó, quer ver ele ficar chocado? Oh, meu Deus do céu! Olha lá, ele tá. Ai, ai. Ai. Você bebeu o sono. Olha os estralos. Tá, pega. Você é louco, tá estralando demais, tio. Tá estralando demais, rapaziada. Ai, caramba, como será que tá esse R8? Como será que tá essa Maroc? Tô louco pra ver, mano. Tô louco pra dar uma espiada. Então, bora lá. Pipoca o escape pra caramba. Aquele jeito. Aquele jeitão. Aí. Você é louco, mano. Esse tá estralando muito, velho. Pesado demais, hein, rapaziada. Pesado demais, mano. Pesado demais, você é louco. E mais estralada. Bom, chegando lá, eu volto com vocês aí. Estamos aqui, ó, chegando ali já. Voltando, vocês vão ver como que tá aí nas naves. Beleza? Bom, bora que bora. Vai esse corte. Tá pega. Você é louco. Berra demais, hein, fi. Tá maluco. Chegar aqui, ó, chegamos. Ó, quem que tá ali, rapaziada? Fazer um barulho aqui. É que tudo que o Daniel tá aqui dentro. Vixe Maria. Tá pega. Aí, rapaziada, ó, é culpa do R8. O R8 falou, vai, fi. Dá um corte de giro aí no bagulho aí, mano. Agora. Olha aí, rapaziada. R8 tá de roda preta. Esse aqui é o Corvette que bateu aqui em Londrina, rapaziada. Pra quem viu o vídeo lá, o cara que bateu o Corvette, mano. Meus pesos aí, mano. Dá uma dó, né, mano? Dá uma dó. Mas, né? Aí, ó. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Deixa eu só tirar aqui o capacete. Ó, cintinho tá até vermelho que eu troquei, ó. Cinto vermelho. Vamos encostar aqui. Nós ver o que tá rolando também na Maroc, ó. Que é a Maroc, ó. Onde que tá a Maroc? A Maroc tá ali, ó. Tá tudo na oficina. Tá uma beleza, ó. Maroc aí, ó. Beleza. Ainda bem que os caras aqui dominam, hein, tio. Sério mesmo, rapaziada. Quem quiser na funilaria aí, ó. Traz aqui na unidade de Londrina, ó. Marcazinha deles aqui. Fala que esse cara aqui, que esse cara aqui é Zica, é o Jean. Mano, a caminhonete só tá um pouco suja, né? Mas de resto, tá tudo ok. Ó, detalhezinho que eu tinha falado aqui pra vocês, ó. Já tá aqui, ó. Filé, tá ligado? Vai ficar filé. Tem um detalhezinho também que tinha acontecido aqui em cima. Foi carregando a moto do moleque lá que caiu no acidente. Esse para-choque aqui de trás, ó, já veio com essa marca. Já tinha uma marca aqui, ó, tá ligado? Quando eu comprei, já veio com essa marca. Eu mandei arrumar também. A caminhonete vai ficar melhor do que tava, né? Vai ficar melhor do que tava do que quando eu comprei. Porque quando eu comprei, ainda tava estragando sozinho. Ainda gastei dinheiro, ainda arrumando, né? Então, vai ficar zero, bichona. Zero. A parte triste tá aqui, né, rapaziada? Porque eu vou te falar, mano, o R8 é o que dá mais saudade. A gente tirou o farol desse lado aqui pra alinhar com o do outro. Mano, e falar pra você, tá todo vapor aqui agora, hein, rapaziada? Tava faltando, era o para-choque, só que eu resolvi usar o para-choque que foi recuperado, meu, né? Eu resolvi usar esse para-choque por conta que o para-choque da Audi tá demorando muito tempo pra chegar. Então eu preciso andar com o carro, quero andar com o carro, então a gente vai andar ali com o para-choque que foi recuperado. Vai ficar bom, porém, né, não vai ser 100%. Então provavelmente eu tenho que comprar outro para-choque ou esperar chegar esse da Audi aí. Eu não sei se eu vou conseguir isso aí. Eu vou notificando vocês, vou avisando aqui. A Maroc, mano, olha ela que tem a frente, velho. Que bagulho louco, né, mano? Ó, aqui, ó, um plásticozão aqui, uma chapa de ferro. Tamanho desses radiador, tio. Grande, hein, mano? Grande, hein? Rapaziada, bagulho louco, hein, mano? E a bichinha tá limpa, vocês estão vendo, né? Fiz um rally dos sertões com ela, um rallyzão. Aí, a Maroc, ó. O volante que eu tinha falado do Virtus é bem parecido, né? Só que aqui, ó, em Black Piano e tal, acaba ficando mais bonito, eu acho. Bom, vamos aguardando. Queria indicar pra vocês aí que quiser fazer uma funilaria, uma pintura na sua moto, coisa do tipo, a Oniday aqui de Londrina, eles podem te ajudar. Tô fazendo esse serviço aqui, ó, da Maroc com eles, que é um serviço bem simples, é um serviço bem tranquilo, então com certeza vai ficar top. E eu indico pra vocês aí, porque eu vi alguns carros saindo aqui da oficina nesse tempo que tá arrumando o R8,
E, mano, todos os carros saíram muito bem cuidados, saiu muito top. Então, super recomendo, tô deixando aqui o Instagram deles, beleza? Bom, vou encerrar por aqui. Bebê, logo, logo, nós está de volta nas pistas para negócios. Logo, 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 logo. Bom, vou encerrando por aqui. Queria agradecer todo mundo que tá aqui acompanhando o canal. Muito obrigado, todo mundo. E até o próximo vídeo. É nóis, valeu e fui!